Minha família. Nossa, tá um bagunça na cama. Perdoem. E como foi a sua? Eu fui para uma piscina com minha família. E você? Gente, me ajudem a desbloquear minha terceira está hoje. Oi, Thiago, é Luciano. Oi, Fran. Foi mistério. Boa noite, Fernando. Tá bem, sim, você. Oi, Bobby. Oi, Marley. Obrigada. Aqui na minha cidade também vai ter. É, três bandas, eu acho. Só que eu não vou, né? É 31 do 12 aqui também. Vocês vão fazer o que ano novo? Sou solteira. Me mandem presentes. Oi, Leandro. Oi, Gabriel. Oi, Nereu. Tudo bom, Nereu? Oi, Lauan. Oi, Michel, tudo bom? Tomara, quero um caos. Oi, calma, Dete, tudo bom? Oi, BTF, tudo bem? Não, aquele dragão era 5 bins. Me mandem um dragão de 1K.
Não, como assim? Obrigada. Muito obrigada. Tem esse, nunca recebi. Me mandem. Eu quero. Obrigada, Léo. Não, ele me mandou isso aí, não mandou outro, que é 5 bens. Oitão. Mandei presentes. Oi, João. Oi, Nick. Oi, Mia. Manda. E aí, tudo bom, João? Obrigada. Então manda mais presentes. Já vai, Léo. Vai agora não. Até. Por quê, rapaz? Obrigada. Olha o teixe amarelo. Obrigada.